Shabbat Shalom para todos, você que nos assiste pela internet, pelo Instagram, pelo YouTube, seja muito bem-vindo para compartilhar conosco deste estudo, que é um estudo maravilhoso. Todo ano nós estudamos 54 porções da Torá, que são chamadas parashot. Parashá é uma porção, quando é plural são parashot. E essa porção se chama Vaigash, que no português significa e aproximou-se, né? Quando Judá se aproximou de José. E esta paraxá, como já foi lida em português, ela está no capítulo 44 de Gênesis, começando do versículo 18. Numa análise prefacial dessa paraxá, nós podemos dar um enfoque, né? Extrair dela a primeira coisa que nós visualizamos e que nós colocamos como ponto crucial dessa paraxá é justamente o ato de José no seu perdão, né? O ato de José de aproximar os seus irmãos de si, de chamar o seu pai para vir sobre a proteção do Egito, né? Mas eu quero sair um pouco desse contexto e abranger um outro ponto com os irmãos nesse nosso estudo, né? E é também um ponto muito, muito importante, porque nos ensina como nós devemos nos aperfeiçoar, como nós devemos alcançar um nível de maturidade, tanto física quanto espiritual. E a Parashá Vaigash fala sobre isso, né? Deus revela planos. Antes de entrarmos na Parashá, nós temos que adentrar na revelação de Deus, desde lá Abraão. Nós vamos voltar um pouquinho a Abraão, né? E nós temos ali em Gênesis 15, versículo 13, 14 e 16, quando Deus disse assim a Abraão: saibas com certeza que peregrina será a tua semente em terra alheia, em terra que não é sua, e vocês serão escravizados e afligidos 400 anos, mas eu julgarei a nação a qual ela tem de servir, e depois sairá com muitos bens. Na quarta geração voltarão para cá, pois a medida da iniquidade dos amorreus ainda não está cheia. Ora, quando Deus fala isso a Abraão, ele fala com que sentido, com que finalidade? De dizer ao teu servo o que acontecerá no futuro com a sua descendência. Então Deus está aqui revelando a Abraão o que ele irá fazer e por que ele irá fazer. Nota-se que aqui, nesse texto que eu acabei de ler para você, nós temos dois julgamentos. Nós temos dois julgamentos: o julgamento da casa do Egito e o julgamento dos amorreus. Segundo os exegetas, não significa o amorreu aqui, quando está falando de amorreus, ele está falando no sentido amplo, genérico, se apontando, né, apontando todos os moradores da terra de Canaã, que eram pagãos. E Deus está falando ali que a iniquidade ainda não estava completa. Olha, o povo de Israel, a sua descendência, vai ter que ficar 400 anos no cativeiro antes de alcançar a terra prometida. Por quê? Porque a iniquidade dos amorreus, dos povos que viviam em Canaã, não estava completa. Era um julgamento que Deus estabeleceria. E ele fala também assim: vocês ficarão 400 anos na escravidão do Egito, mas depois de 400 anos eu julgarei a nação do Egito.
E vocês sairão de lá com ouro, e vocês sairão de lá com muitos bens. Centenas de anos antes, Deus estava falando: eu usarei a nação de Israel para estabelecer ali os meus juízos. E agora nós entramos na paraxá linda e maravilhosa, né? Falando sobre José. Falando sobre José. Mas eu queria voltar ainda um pouco mais e falar, meu querido irmão, meu querido ouvinte, e falar sobre duas coisas que nós podemos extrair dessa paraxá, que nós podemos extrair da vida de José. Muitos dão ênfase no perdão que José concedeu aos seus irmãos. Muitos dão ênfase no comportamento dos irmãos para com José, naquele momento, quando os irmãos ficaram com medo de José. Com medo, depois que seu pai morreu, que Jacob, Israel morreu, eles ficaram com medo de que José fizesse algo contra eles. Muitos dão ênfase nisso, mas hoje a nossa ênfase vai no comportamento de José, mas não aqui, não aqui. Nós vamos retroagir, nós vamos lá quando José revela seus irmãos, revela sonhos, os sonhos que ele teve aos seus irmãos. Nós podemos apontar duas condutas de Yosef que resultaram em consequências danosas para ele. Duas atitudes primárias, pequenas, mas que resultaram em consequências danosas para Yosef, e que futuramente aquilo ali lhe veio como ensino, como aperfeiçoamento, para que ele pudesse alcançar um nível espiritual maior. Nós vamos ver dois. Um, Lashon Hará. Lashon Hará. Yosef, segundo os grandes rabinos, sem mesmo querer praticar Lashon Hará, ele comete Lashon Hará. Lashon Hará é quando você abre a sua boca para falar algo contra o seu irmão, para falar com maledicência, para fazer fofoca, né? Para fazer algo, falar algo que denigre a imagem do teu próximo. Isso é Lashon Hará. E muitas vezes não é o ato apenas de falar, mas é também o ato de escutar. Quando nós escutamos o nosso irmão falando mal do outro, nós estamos também cometendo juntamente com ele Lashon Hará. Tá? Então isso que é Lashon Hará. Mas no capítulo 37, versículo 2, nós temos aqui, vamos começar do 37:1. Jacó habitou na terra das peregrinações de seu pai, na terra de Canaã. Esta é a história de Jacó. Sendo Yosef de 17 anos, quantos anos tinha José? 17 anos. Era um adolescente, um jovem, na flor da sua juventude, né? Com muito ainda a aprender sobre as coisas espirituais e sobre a moral e a ética da Torá. Mas ele tinha 17 anos e apacentava os rebanhos com seus irmãos. Sendo ainda jovem, andava com os filhos de Bila e com os filhos de Zilpa, mulheres de seu pai. E trazia más notícias dos seus irmãos para seu pai. Aqui José está cometendo Lashon Hará, porque ele trazia aos seus pais más notícias dos seus irmãos. E isso não era porque ele queria, o próprio pai tinha pedido para ele:
meu filho, vai lá e vê o que, que os seus irmãos estão fazendo. Mas, quando você não tem algo de bom para falar do seu irmão, é melhor que você se cale. E José aqui não se calou. Ele iria lá todo dia e falava: pai, fulano está fazendo isso, isso, isso. O irmão Rubem está fazendo isso, isso, isso. Eles estão comendo carne de animal vivo. Eles estão fazendo isso, isso, isso. Os rabinos falam, né? E aí, o que, que aconteceu? Criou ódio. Disseminou ódio nos seus irmãos. Essa atitude de José disseminou ódio no meio dos seus irmãos para com ele. Esse é o primeiro ponto. O termo utilizado aqui, quando fala, e trazia más notícias dele a seu pai, o termo utilizado em hebraico aqui é dibatã. Dibatã. Que traz um significado de calúnia, difamação e maledicência. Isso é que significa o termo usado aqui em hebraico. Quando nós, a nossa tradução traz assim, e trazia más notícias deles a seu pai, o termo hebraico é muito mais forte, Francisco. O termo hebraico é muito mais forte. O termo é de calúnia e difamação. Ou seja, é como se ele estivesse difamando, tivesse trazendo calúnia aos ouvidos do seu pai. E por isso que os seus irmãos, foi aflorado nos seus irmãos o ódio por José. Quantas vezes, meus irmãos, nós não cometemos, ainda que nós não queremos. Nós não queremos praticar Lashon Hará, nós não queremos falar uma calúnia, uma difamação, nós não queremos falar algo com maledicência, mas nós acabamos fazendo. Nós acabamos fazendo. Era aquilo que Paulo fala: o mal que eu não deveria fazer, este eu faço. Mas o bem que eu deveria fazer, este eu não faço. Fala, Francisco. Oi, está sem som aqui. Toma aqui. Tem um comentário na Ética dos Pais que colabora com o que você está dizendo, que as pessoas têm a ideia que Lashon Hará é só você falar uma inverdade. Não é, mesmo que seja verdade, mas a sua intenção é de prejudicar o seu semelhante ao contar, você, ou diminuir, você cometeu Lashon Hará, mesmo que seja verdadeiro. Isso não... Nós não estamos aqui para inferiorizar o nosso patriarca, não. Nós estamos aqui para falar mal de José, irmãos. Nós estamos aqui para nos colocar no lugar de José. Aprender com aquilo que ele aprendeu. Porque eu vou mostrar para vocês lá na frente o que isso gerou de perfeição na vida dele. É isso que nós temos que fazer. Nós não temos que cometer o erro e nos tornar inferior. Nós temos que cometer o erro e trazer com que esse erro nos aperfeiçoe a cada dia. E foi justamente isso que José fez. Segundo o Rabi Yaakov Haber, um grande e renomado rabino, o relato de José que fazia seu pai vinha envolto de maleficência. Os próprios rabinos falam isso, atraindo o ódio, aquilo que mais é detestável na vida do ser humano, que é o ódio por seu próximo, pelo seu próximo. Olha o mal que foi disseminado, olha a consequência de uma atitude, de um falar inadequado, criou-se no meio de toda aquela irmandade de José, de todos os seus irmãos, um ódio, mas o ódio destrutivo. Eles queriam acabar com a vida de José. E quem deu culpa nisso? Qual foi a primeira ação? Partiu de José. Pai, meus irmãos erraram. Mas eu quero dizer para o senhor que eles têm muito mais qualidades do que os defeitos que ele cometeu.
Talvez se ele falasse dessa forma, ele mostraria uma maturidade muito maior. E não atrairia o ódio dos seus irmãos. Porque todos nós erramos. A todo momento nós erramos. Seja no falar, seja no agir, seja no pensar, nós erramos. Mas o que nós não podemos fazer é com que esse erro torne-se a causa principal de um ódio no meio de nós. Nós não podemos permitir isso. De uma separação, de uma ruptura. O segundo ponto que José teve, que os rabinos consideram, e eu achei muito interessante, Francisco, esse ponto desse rabino aqui. Eu não conheci esse rabino, passei a conhecer nesse estudo, Rabbi Yaakov Haber. Ele falou o seguinte: o outro ponto é a vaidade incompatível. Uma vaidade incompatível que José teve. Quando? Quando ele revelou os seus sonhos. Irmãos, há algo que Deus revela para nós, para mim, pessoalmente. Há algo que Deus revela coletivamente. Os sonhos de José era algo que Deus estava revelando para ele. Iria acontecer no futuro, mas Deus estava revelando para ele. E José, na mesma hora, quis falar para os seus irmãos: olha, vocês vão se curvar perante mim. Meu pai vai se curvar perante mim. Todos acharam aquilo ali estranho, até o próprio pai, mas guardou no seu coração, a palavra diz, que Jacó guardou no seu coração, porque Jacó conhece o Deus que ele servia. Mas novamente, o que aconteceu? José inflamou mais ódio. Mais ódio. E José despertou lá em 37, você está no 37, não está? Fica aí comigo, 37:5. Diz assim: José teve um sonho e o contou a seus irmãos, por isso o odiaram ainda mais. Porque a intenção da revelação de Deus não era para que José revelasse aos outros. Deus não mandou José revelar o sonho aos outros. Deus deu o sonho a José. Meu irmão, quantas vezes nós temos errado também nesse sentido? Deus nos dá alguma coisa e nós queremos mostrar para todo mundo. E aí eu acabo trazendo sem querer, Alfredo, eu acabo disseminando inveja. Inveja no coração do outro. Por mais que o sonho de José, demonstrasse a intenção divina do que iria ocorrer no futuro, o seu relato indicava traços de vaidade. Incompatíveis com um elevado nível espiritual que José teria que alcançar. Irmãos, quando nós temos filhos, nós temos que amar e demonstrar amor igual aos nossos filhos. São coisinhas pequenas, são coisinhas minúsculas, mas que revelam que nós temos que aprender ainda, que aperfeiçoar ainda. Francisco está com o filho dele, vai vir outro. Ele vai ter que amar os dois da mesma proporção. Mas então, são certas coisas, irmãos, que nós temos que nos ater para isso. Nós queremos ter, afinal de contas, nós queremos ter um nível espiritual mais elevado ou não? Esse é o nosso objetivo. Mas até lá nós vamos errar. Até alcançarmos essa perfeição, nós vamos errar. Eu vou errar com meu irmão Alfredo, eu vou errar com o Felipe, eu vou errar com o Gilmar, eu vou errar com o Francisco, eu vou errar. Mas eu não posso permitir que esse erro crie uma animosidade, eu não posso permitir que esse erro crie um ódio,
uma disseminação de ódio no meio de todos nós. Se José não tivesse entendido e se aperfeiçoado, não existiria a nação de Israel, porque ele poderia ter matado seus irmãos quando ele estava com poder. Ele poderia fazer justiça com as próprias mãos quando ele tinha o poder de assim fazer. Ele poderia fazer, meu irmão, poderia fazer, mas José alcançou algo que muitas vezes nós não alcançamos. Ele alcançou algo, sabe o que ele alcançou? Ele alcançou os oráculos de Deus. Mas eu vou te dizer quando e como ele alcançou isso, para que nós façamos a mesma coisa. Eu quero alcançar o oráculo de Deus, eu quero alcançar a grandeza, aquilo que Deus quer para mim. Para quê? Para que eu possa usar para o reino. E José fez isso. José alcançou que tudo aquilo que aconteceu com ele foi para que a vida dele e dos seus irmãos fosse preservada. Ele alcançou esse entendimento, ele amadureceu, ele alcançou essa maturidade. E no primeiro momento que ele tinha o poder de destruir, o que ele fez? Ele juntou, ele uniu, ele se aproximou, e é Vaigash, e aproximou-se. Ele tinha um poder destrutivo nas mãos, exército e tudo que ele quisesse, mas ele alcançou o entendimento de que aquilo que tinha acontecido na vida dele, primeiro, teve a causa nele, segundo, teve a causa nos seus irmãos. Dois procedimentos, duas condutas incompatíveis, uma dele e outra dos seus irmãos. Seus irmãos o odiaram, não é compatível com a Torá. Seus irmãos o odiaram. Então, duas condutas que nós devemos rebater, retirar do nosso meio. Mas eu quero te dizer como que Yosef, teve gradativamente corrigido a sua conduta e através de um meio de sofrimento pessoal dele. Ele foi vendido, ele foi preso, né? E dentro da cadeia, ele alcançou o aperfeiçoamento espiritual. Dentro da cadeia, ele alcançou o aperfeiçoamento espiritual. Como, Roberto? Como que Yosef, dentro da cadeia, alcançou a maturidade espiritual? Eu vou te dizer. Quando ele olhou para fora de si. Fala comigo. Quando eu olhar para fora de mim, eu vou alcançar o aperfeiçoamento espiritual. Quando ele olhou para fora de si, ele alcançou o aperfeiçoamento espiritual. Roberto, aonde você tirou isso? Primeiro, José deixou de interpretar seus próprios sonhos e foi interpretar os sonhos de outro. Segundo, na cadeia, ele percebeu a dor do mordomo, do rei. Mordomo de Faraó, e perguntou a ele por que ele estava tão perturbado. Nota-se que naquele momento de sofrimento, ele poderia estar assim: ai, eu estou passando por isso, eu estou passando por desespero, por aprovação, por aflição, e estava. Mas ele deixou de olhar para ele, e olhou para aquele a quem Deus queria libertar. E perguntou para o mordomo: qual é o motivo do seu sofrimento? Compartilha comigo. Eu quero te ajudar. Vamos, compartilha comigo.
fale para mim os seus sonhos que eu irei interpretar, porque Deus me trará a interpretação. Mas eu estou fazendo não mais para mim, eu estou fazendo para o... Aí ele teve o crescimento espiritual. Nesse momento, ele saiu da juventude de 17 anos e alcançou uma maturidade espiritual diante do seu Criador. Mas então, o que que acontece? Quando Iosef deixou de pensar nele mesmo, ele ascendeu espiritualmente. E entendeu, os planos de Deus, meus irmãos, não deixam de ser executados pelos meus erros e pelos seus erros. Não deixam. Apesar dos nossos erros, Deus há de fazer cumprir os teus desígnios, os teus propósitos. E é justamente o que está escrito em Provérbios 19, 21. Muitos são os planos no coração dos homens, mas só os desígnios de Hashem prevalecerão. Não importa qual o procedimento que Yosef ia adotar, não importa qual o procedimento que os irmãos de José adotaram, importa sim que lá na frente Deus iria estabelecer e cumprir os teus desígnios. Talvez você, meu irmão, que esteja aí nos ouvindo pela internet, você ainda precisa despertar para conhecer os desígnios de Adonai. Talvez você precise acordar para aquilo que Adonai quer para você, no seu interior, para que você deixe de olhar para si mesmo e comece a olhar para aquele que está ao seu lado, para o seu próximo. A história de Yosef nos mostra como seus irmãos maquinaram o mal contra ele. Maquinaram o mal contra ele, né? Mas o ponto crucial dessa paraxá é que não importa o mal que nós vamos cometer, que nós venhamos a cometer, Deus há de transformar esse mal em bênção, em algo bom, para que no final a promessa seja cumprida. Porque Ele é soberano. Ele é soberano. Não é diferente o ensino de Yeshua. O ensino de Yeshua diz assim, porque nós, eu vou explicar antes de eu entrar nesse ensino de Yeshua, eu quero explicar o seguinte: nós muitas vezes não conseguimos alcançar essa maturidade espiritual, porque nós focamos no problema. Nós focamos no problema. Marcos tem problema, Felipe tem problema, eu tenho problema. Enquanto nós ficarmos focados no nosso problema, nós não alcançaremos a solução para eles. Nós não alcançaremos os propósitos de Adonai para nós. Problemas são necessários em nossa vida. Eu já disse isso aqui uma vez passada. Quando um corredor, um atleta, seja ele de qual especialidade for, quando ele vai concorrer, quando ele vai disputar uma prova, o que ele já passou de problema antes para se preparar para chegar ali? Foi necessário ou não foi? Foi necessário. Problemas são necessários para nós. O problema não é o problema. O problema não é o problema. O problema é o foco que nós colocamos. Foi necessário que ele fosse preso, foi necessário que ele sofresse. Aliás, todos os grandes homens relatados na Bíblia tiveram sofrimento. Todos. Ninguém passou sem sofrimento. O maior deles foi Yeshua. E Yeshua teve um sofrimento tão grande que ele virou para o pai e falou: Pai, passe de mim esse cálice, mas não seja feita a minha vontade, a sua vontade prevalece, mas passa de mim esse cálice.
Ele falou aquilo ali por quê? Você acha que ele estava gostando? Quando nós passamos por problemas, o problema não foi feito para gostarmos de passar por ele. O problema foi feito para nós enfrentarmos o problema de acordo com a ética da Torá. Mas nós muitas vezes queremos enfrentar os nossos problemas com a nossa ética, com aquilo que nós achamos ou deixamos de achar. Mas nós temos que enfrentar os nossos problemas com a ética da Torá. Foi assim que Yosef enfrentou. E Yeshua vem falando, por que vos digo? Pois vos digo, não andeis ansiosos. Ele usa o termo hebraico, tidagu, que significa preocupado, inquieto, ansioso. Quantas vezes nós ficamos assim no nosso dia a dia, inquieto, ansioso, por algo que vai acontecer, pelo meu emprego, por aquilo que eu tenho que fazer, por aquilo que eu vou comprar dentro de casa, pela comida que está faltando. Paulo passou fome, nós não passamos fome. Paulo passou toda a espécie de privação. Por isso vos digo, não andeis ansiosos, preocupados, inquietos pela vossa vida, quanto ao que haveis de comer ou beber, nem pelo vosso corpo, pelo que haveis de vestir. Não é a vida mais que o alimento, o corpo mais do que o vestuário? Não é a sua vida mais importante? Não andeis preocupado, meu irmão, pois pelo dia de amanhã, o dia de amanhã cuidará de si mesmo. Basta cada dia a sua própria aflição. Yosef entendeu aquilo ali, que ele deveria passar por aquela aflição, que ele deveria ser provado no seu limite máximo do seu caráter, no seu interior. Ele entendeu que aquilo ali que foi destinado para ele era para a conservação da descendência, para que se cumprisse ali o que tinha sido estabelecido lá atrás, ao patriarca Abraão. Ele entendeu que a descendência e a vida, como disse Yeshua, é mais importante do que qualquer outra coisa. Nesse texto, Yeshua diz assim, basta cada dia sua aflição. Ele utiliza o termo hebraico, latsará, da raiz tsar, que significa aflição, aperto, angústia. Eu não preciso dizer aqui, quem nunca passou por isso? Nós passamos por problemas por dois motivos. Um é porque nós damos causa ao problema. Tomamos atitude contrária à palavra de Hashem. E fazemos aquilo que é errado. Passamos por problemas, como consequência. Outro é o problema que vem até nós, sem darmos motivo. O problema vem até nós. Um é o problema que nós causamos. O outro é o problema que vem a nós. Esse problema que vem a nós, meu irmão, levanta as mãos para os céus e agradeço. Obrigado, Senhor, pelos problemas, pelas privações, pelas aflições que sinto a cada dia, porque elas me aperfeiçoarão. É isso que Paulo fala. É na fraqueza que sou aperfeiçoado, que sou forte. Então, como nós rejeitamos os problemas? Não me mande problema, Senhor. Não me mande. Nós temos que falar, Senhor, manda-nos provações, para que sejamos provados, para que sejamos aprovados diante de ti. É algo totalmente diferente do que nós pensamos isso, né?
Se eu perguntar aqui quem é que quer problema, ninguém vai levantar a mão. Não sou doido de levantar a mão pedindo problema. A sabedoria de Deus é loucura para os homens. A docência de Yeshua caminha justamente no sentido que devemos buscar primeiro o estabelecimento do reino e da justiça. Reino e justiça. Nós somos os operadores de Deus aqui na terra. Para quê? Para o estabelecimento do reino e da justiça de Adonai. Meus irmãos, eu fico tão triste, quando eu vou nas igrejas, quando eu vejo as pessoas assim, indo para as igrejas por ir, eu fico muito triste, porque igreja não é um meio social, não é, festa é um meio social. Igreja não é, congregação, sinagoga, não é um meio social para você se encontrar com aquele irmão que você não vê muito tempo. Sabe qual é o seu erro? Por que que você não vai visitar seu irmão na casa dele? E pergunta qual o problema que ele está tendo? Você só quer encontrar com seu irmão aqui na congregação? Não estou falando nessa fase de pandemia. Essa fase é algo anormal. Mas se for possível também, pode. Dá uma ligada, isso, muito bem, dá uma ligada. Agora nós queremos encontrar o Francisco aqui na congregação, eu quero encontrar Janaína aqui na congregação. Porque nós temos aqui algo social, aprazível. Aqui não é um lugar social, irmãos, eu fico triste quando eu vejo isso. Porque aqui é um lugar de aperfeiçoamento moral e espiritual. Porque nós estamos estudando algo que nos trará essa perfeição. E Deus disse para mim e para você, ande na minha presença e ser perfeito. Então é algo que nós podemos alcançar. É algo que nós podemos e devemos alcançar. Nós temos que entender que aqui se faz, que aqui se fazem, que aqui produzem pessoas que vão ter mais à frente um nível espiritual melhor. Aqui é o lugar de alcançarmos um nível de maturidade espiritual. Para quê? Para lá fora. Lá onde a seara é grande e poucos são os ceifeiros. Quando eu falo, Francisco, que a nossa congregação não é somente esta aqui, é porque lá fora as pessoas estão gritando aflitas. E não há quem as ensine. As igrejas querem converter pessoas, não transformá-las. Números. É isso mesmo. As igrejas, eu falei isso numa igreja que eu fui pregar um tempo atrás. Eu falei, sabe qual é o problema das igrejas? É que nós queremos converter pessoas e às vezes converter de outra. Pescar no aquário do outro. E aí quando vem para a igreja, ou se converteu. É ou não é? É verdade ou não é? Nós não queremos isso, a Torá não quer isso, Deus não quer isso. Deus quer transformação de vidas, porque uma vida transformada jamais se desviará do caminho. Jamais. Jamais. Quando Deus fala assim, ensine um menino o caminho que deve andar, para quando crescer não se desviar dele, é esse contexto, é essa finalidade. Atrás das entrelinhas você vai ver isso. Por quê? Porque o menino vai ter a sua vida transformada. E quem transforma? Sou eu? Quem transforma? É você? Não. É o Espírito do Santo. Então, irmãos, é nesse sentido que nós devemos atribuir a nossa vinda aqui. Yosef, eu já estou terminando. Yosef poderia fazer justiça com suas próprias mãos, pelo grande mal que seus irmãos lhe ocasionaram.
mas ele preferiu entender os oráculos de Hashem e liberar ali o seu perdão. Liberar ali o seu perdão. E lá em Gênesis 45, 5, 7, diz assim, ele fala aos seus irmãos assim, seus irmãos estavam aflitos. Lembra que eu falei que José começou a crescer quando ele olhou para fora de si? Aqui ele olhou para fora de si com seus irmãos, com aqueles que os ofenderam. Aqui ele olhou para fora de si, nesse capítulo 45, versículo 5, 7, quando ele disse assim para os seus irmãos, mas agora não vos entristeçais. Amanda, não fica triste não. Rodrigo, não se entristeça. Nem vos irriteis entre vós mesmos, por me haverdes vendido para cá, por me haverdes feito ser preso, por me feito escravo, não fique tristes, porque para a conservação da vida, Adonai me enviou diante de vós. Aqui o sonho que ele teve, que não precisava de ser dito, que ele poderia ter guardado com ele, começou a ser praticado, começou a ser realizado. Pelo que Adonai me enviou adiante de vós a fim de conservar vossa sucessão na terra e para guardar-vos em vida por um grande feito. Por um grande feito. Então aqui José considerou com seus irmãos, olha, eu não estou liberando o perdão para você, Luciano, porque eu quero liberar, Josmar, eu não estou, eu estou liberando o perdão para vocês, porque Deus abriu os meus olhos, e me fez entender algo muito maior do que eu podia imaginar. Deus abriu os meus olhos para entender que eu vim à frente de vocês para preservar a sucessão de vocês, para preservar a descendência de todos vocês juntos, num território só, num povo só, numa nação só, chamada Israel. E nós já alcançamos os desígnios e propósitos de Hashem para a nossa vida? Porque todos nós temos um propósito. Deus dá a cada um de nós um propósito que deve ser estabelecido, queira o homem, queira o homem não queira, há de ser estabelecido. Basta querermos conhecer os desígnios e propósitos de Hashem para nós. Pois está escrito assim, meus irmãos, para a gente finalizar. Está escrito lá no profeta Miqueias 6, versículo 8 e 9. É tão fácil da gente saber e entender os propósitos de Deus para a nossa vida, e nós achamos que é algo muito difícil, Alfredo. Meu irmão, é muito fácil você saber qual é o propósito de Deus para a sua vida. E eu vou te ajudar, porque já está escrito. Eu vou te ajudar. Hoje você vai saber qual é o seu propósito e qual é o desígnio de Hashem para a sua vida. Lá em Miqueias capítulo 6, versículo 8 e 9, diz assim, preste atenção, ele te declarou, ó meu irmão, o que é bom, e que é que o Senhor pede de ti, senão que pratiques a justiça, que ames a beneficência ao próximo. Ele usa o termo em hebraico, ve'ahavta hesed, ve'ahavta hesed, amor, a beneficência ao próximo, e andes humildemente com o teu Deus. Esse é o propósito de Deus para mim e para a sua vida. Este é um propósito geral para todo ser humano. Há aquele sim propósito específico que você vai conhecer
quando você tiver uma intimidade maior com Hashem. Mas há um propósito geral, que é para todos nós, que é que pratiques a justiça, que ames a beneficência ao próximo e que andes humildemente com o teu Deus. E complementa: a voz do Senhor clama à cidade, e o que é sábio verá o teu nome. E o que é sábio verá o teu nome. Ouvi, ouve a vara, e quem ordenou? Ouve a correção do teu Deus. Ande pelos seus problemas, supere os seus problemas e aceite-o como correção do seu Deus. E saiba quem o ordenou. Que o Eterno te abençoe, que o Eterno te dê um Shabbat de muita paz, de muita alegria, que nós possamos nos aperfeiçoar diante de Hashem, assim como Yosef se aperfeiçoou. Nós praticamos muitas pequenas condutas que muitas vezes nos leva a um caminho tortuoso, nos leva a consequências danosas, mas que possamos amadurecer como Yosef amadureceu. Amém? Que o Eterno te abençoe e te dê um Shabbat de muita paz e de muita alegria. Vamos nos colocar de pé, abaixe a sua cabeça, vamos orar. Yevarei Rehadonai Veshmireha. E aí, Radonai Panavileha Verunecha. E Saadonai Panavileha Veasem Lecha Shalom. Que o Eterno te abençoe e te guarde. Que o Eterno faça resplandecer o seu rosto sobre ti e tenha misericórdia de ti. Que o Eterno sobre ti levante o teu rosto e te dê a paz. Em nome de Yeshua, nosso Messias. Amém.